passado, foi Beto, nós fomos naquela em vigília, eu, você, o Flávio. O oficial civil. Hã? Oficial civil? Isso. Eu vou falar isso aqui para a glória de Deus. Aí nós estávamos lá, já meia-noite, nessa vigília, e uma senhora falou: eu vou ter que me ausentar porque meu filho está passando muito mal. A funcionária dela ligou e falou: vem correndo, que ele está passando muito mal. Aí eu falei com ela assim: vamos orar primeiro, antes de estar aí. E ela aceitou a oração. Que nós oramos, eu pedi a Deus, manda um anjo lá e cura o jovem, essa criança, essa garota. Você lembra, Beto? É. Na mesma hora que nós terminamos de orar, ela ligou na casa dela. Sou nem para o hospital. Ela falou: olha, a criança parou, você é sua febre. Está boa, já tomou. Então, querido. Jesus, voltar a mesma palavra, ele quer uma atitude de nós de fé. Ele não só me usa para cura, mas pode curar, usar você também. É só você crer e agir, e fazer aquilo que ele mandou. Não importa a distância que seu parente, ou quem quer que seja, que você esteja orando por ele, esteja. Tanto faz aqui, lá nos Estados Unidos. É só você orar em cima da palavra de Deus e crer. E Deus vai agir. Amém, queridos? Amém. Posso ouvir um amém? Amém. Amém? Então, sentindo falta delas aqui. Então o que esse fez? Ele não pensou duas vezes, ele obedeceu imediatamente. Jesus falou: olha, vai lá, vai para tua casa, que teu filho vive. Jesus fez isso porque aquele homem, ele não cria que Deus podia fazer. E a Bíblia diz que Jesus mandou: vai. E no meio do caminho, ele já há mais de um dia viajando, ele encontrou com um servo dele e falou assim: olha, não precisa só procurar mais o Senhor não, porque teu filho vive. Que hora foi isso que ele melhorou? Tal hora. Era exatamente a hora.